que um escritor tão importante que influenciou escritores como Virginia Woolf, James Joyce, Dostoiévski e até mesmo o nosso Machado de Assis é tão desconhecido aqui entre a gente? Exagerando, essa é uma das questões que mais tem me tirado sono ultimamente. O tradutor dessa edição aqui, que é a última publicada aqui no Brasil, que é o José Paulo Paes, diz isso na introdução, que ele achou estranho não ter uma tradução antes de 1984, se não me engano, que é quando ele pegou para traduzir o livro, sendo que esse livro aqui é basicamente o que baseou o nosso Memórias Póstumas de Brás Cubas, escrito pelo Machado de Assis, que é um livro tão importante pra gente hoje em dia, inclusive a gente precisa ler pra prestar o vestibular, enfim. E isso me deixou muito curiosa, porque ainda hoje isso acontece quanto a esse livro. Eu precisei ler esse livro pra faculdade, gente, eu juro, foi uma saga pra encontrar um exemplar pra eu fazer, pra eu realizar a leitura do livro, porque ele simplesmente não é mais lançado aqui no Brasil. Eu não digo que a culpa é da editora, que é a Companhia das Letras, a última que publicou o livro, por não publicá-lo mais. O problema é a falta de demanda, que eu totalmente entendo o motivo deles pararem de publicar o livro físico, né? Porque as pessoas simplesmente não compram, as pessoas simplesmente não vão atrás desse livro, não leem. Aqui ele é basicamente desconhecido, eu acho que ele só é conhecido no meio acadêmico e olhe lá. Então é muito complicado falar sobre essa obra porque ela é grandiosa e eu adorei, né, o que ela quer transmitir pro leitor, porque apesar dela ter sido muito criticada na época, ela foi escrita para ser uma obra popular e ela realmente o foi. Ela foi escrita entre 1759 e 1767 por Sterne e ele quis, com esse livro, fazer uma paródia do gênero romance. E é por isso que ele foi tão criticado, porque o gênero romance era o gênero da época dele. E ele vai lá e utiliza toda uma ironia pra mostrar as contradições das características do romance. E isso a gente já pode perceber pelo título, que é A Vida e as Opiniões do Cavaleiro Tristram Shandy. Nós temos aqui duas palavrinhas que, se você for ler o livro, você percebe que se contrapõem, que é a palavra a vida e a palavra opiniões. Isso porque a palavra a vida vai pressupor uma veracidade dos fatos que são narrados pelo Tristram Shandy, porque sim, aqui a narrativa é em primeira pessoa pelo próprio Tristram Shandy, mas conforme você lê, você percebe que as opiniões é o que mais se destaca no livro, principalmente por conta das digressões que nós podemos encontrar em grande escala lá no nosso Machado de Assis. E eu diria que não só essa característica de Sterne que está presente em Machado de Assis, muito de Sterne a gente pode encontrar em Machado de Assis, o que é lindo de se ver. Então eu adorei, porque eu li Memórias Póstumas de Brás Cubas umas 3 vezes e quando eu fui ler Tristram Shandy, eu encontrei muitos pontos de contato que me fizeram assim ficar fascinada, tanto por uma obra quanto pela outra. Mas então, voltando aqui às digressões, o tradutor José Paulo Paes vai dizer na introdução que o Sterne tinha horror à linha reta. Por quê? O livro, ele na verdade não tem um plot, vamos dizer. Ele vai narrar alguns acontecimentos da vida do Tristram Shandy, mas parece de forma aleatória isso, o que de certa forma não é. Porque Sterne, ele vai fazer alguns recortes que permite também ironizar algumas características do romance, como, por exemplo, a linearidade, o que não acontece aqui de forma alguma. Tristram Shandy, então, vai tentar narrar pra gente desde quando ele foi concebido, o que a gente para pensar como isso pode acontecer, né, com tanta veracidade como o romance, o gênero romance queria na época, sendo que ele não estava lá pra saber disso, né? E, inclusive, não só aí a gente percebe esse ponto, né, curioso, mas também pelo fato de que até mais da metade do livro ele narra apenas o dia do seu nascimento. Com tanta precisão, com tantos detalhes, que a gente também se pergunta como ele pode saber de tudo isso e passar pra gente com a veracidade que o romance demandava na época. Então a gente percebe que aí tá uma outra ironiazinha, um outro humor que o autor passa pra gente, porque ele vai colocar em xeque, então, essa veracidade que o romance, então, pede. Muito de Dom Quixote a gente pode encontrar aqui no livro, porque sim, Sterne foi um leitor de Dom Quixote, inclusive pela questão cômica de todo o livro. O livro tem muitas situações cômicas que a gente, com certeza, vai dar muita risada. Inclusive, ele vai narrar
toda uma série de fracassos que envolve a vida de Tristram Shandy, o que também, né, coloca em xeque todos aqueles personagens heróicos do romance, e personagens, enfim, que são exemplares, né? Aqui o nosso Tristram Shandy não é exemplar. Inclusive, o pai dele, o Walter, tinha duas teorias em relação ao nome da pessoa e ao nariz da pessoa, que em Tristram Shandy vão sempre pro lado pior, negativo da questão. Na verdade, foi toda uma série de confusões que fez ele ser batizado com o nome Tristram, que na verdade não era o nome que o pai queria dar pra ele. E o nariz é uma das grandes questões do livro, porque ele nasce com o nariz todo amassado, entortado, por conta do fórceps que o parteiro teve que usar na hora do nascimento, na hora do parto. Só que o episódio do nariz também não para por aí. Ela pode se referir também a uma situação sexual, então o livro também pega esse tipo de ironia pra inserir no romance. Então, a partir dessas coisas e também de outras, o nosso Tristram Shandy está fadado ao fracasso. O livro também tem todo o cuidado estético, que também se refere à paródia do romance. O livro é todo sobre isso, assim, quanto à paródia do romance. Você vai ter, de forma proposital, folhas totalmente pretas, né, como você pode ver aqui. Folhas em branco e também capítulos em branco. Explicações do narrador através de desenhos. Páginas marmorizadas. E eu acho que vocês não vão ver, mas até mesmo páginas que ele vai pular. Aqui a página vai de 296 até a 307, porque ele vai retirar de novo, de forma proposital, um capítulo do livro. Inclusive, aí tem uma história curiosa que os leitores, né, do livro, na época, foram reclamar com as pessoas com as quais eles compraram o livro por faltar páginas, coisa que é uma outra grande ironia do autor. Porque ele também vai mexer com os leitores do romance. Em todo livro ele vai conversar com o leitor ou com a leitora, e ele vai caracterizá-los também ao conversar com eles. O que é muito interessante também, porque ele também vai fazer uma crítica aí quanto aos leitores do romance, e que se confirmou então com essa pegadinha que ele fez. E não só isso também, a pontuação do livro reflete essa crítica ou essa paródia do autor, do Sterne, porque você vai ter muitas travessões, asteriscos, enfim, pontuação que você, o leitor comum, não está acostumado. Inclusive eu fiquei um pouquinho chocada com isso no começo, assim, não chocada, que é uma palavra muito forte, mas até eu acostumar demorou um pouquinho. E eu termino esse vídeo com a esperança de que esse livro venha a ser um livro conhecido aqui no Brasil, que ele volte a ser publicado, não sei se pela Companhia das Letras, mas que ele volte a ser publicado aqui no Brasil, aqui no nosso país, pra gente poder ter acesso a essa obra incrível e que influenciou muitas pessoas que eu, por exemplo, amo. Ou que pelo menos ele saia em e-book, porque aí pelo menos as editoras não terão a desculpa da demanda. O livro é grandinho, ele tem em torno de 600 páginas, mas, de novo, totalmente vale a experiência. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de curtir, que vai me ajudar bastante na divulgação, e de se inscrever no canal se ainda não é inscrito. Eu vou ficando por aqui. Um grande beijo e até mais!